Minha mentoria, assim, caiu um monte de ficha, né? Como a gente tinha conversado, né, naquela, no nosso último encontro, deu uma sensação, assim, de realmente de sentir falta das pessoas, né? Porque a gente é uma troca de ideias, de energia, de experiências, e que para mim isso é vital. Porém, virou a chave no sentido de atitude mesmo, sabe, Janice? De atitude de talvez de realmente aquilo que eu tinha vergonha, por exemplo, que eram as redes sociais, de fazer live, me expor mais, eu acho que eu, sabe, desencanei, assim, eu liberei. Eu falei, ah, eu vou falar mesmo, porque deve ter um monte de gente que precisa ouvir o que eu tenho a dizer. Então, eu acho que isso também é a gente assumir, né? Assumir isso de uma forma. A gente estuda, a gente trabalha com responsabilidade, e tem experiência mesmo, né? Então, por que não compartilhar com as pessoas? E aquele foi um momento que eu falei, puxa vida, é verdade, eu ainda estou em processo de. Confesso que ainda não estou no. Todos nós, todos nós. Mas já melhorei bastante. Já estou fazendo live até, né? Ah, só fala, só te apresento um pouquinho, porque como também vai ficar gravado, e quem for assistir depois já vai te conhecendo também e já consegue interagir. Tá bom, então vamos lá. Para quem não me conhece, eu sou Ana Virgínia Silos, eu sou titular do Instituto de Mediação e Mediate, que é uma câmara privada em São Paulo, né? Nós realizamos mediações, conciliações e arbitragens, que fica na zona sul de São Paulo, no Brooklyn. Porém, o meu foco, né, é a mediação. A minha paixão é a mediação, a minha formação é acadêmica em advocacia, me formei lá atrás, nos anos 90, porém, quando eu conheci a mediação, para mim foi algo transformador, né? Então, é realmente a mediação de uma forma genuína. Além de ser um instituto regulamentado por lei e que está dentro dos processos, nós atuamos dentro de processos, ela genuinamente, ela transforma, ela é transformadora, é uma mudança cultural, ela é uma quebra de paradigma, é um trabalho de formiguinha, né? A cada dia a gente vai mostrando o trabalho e o que é a mediação, e as pessoas vão conhecendo e vão gostando. Aliado a isso, me atraiu demais o sistêmico, né? Que eu fazia parte de workshops de constelações sistêmicas. Então, além do mestrado que eu estou fazendo em resolução de conflitos e mediação, eu também estou fazendo me capacitando, né? Desenvolvimento e capacitação em constelação sistêmica. E a minha ideia realmente é unir, né, duas ferramentas poderosíssimas, que são a mediação e a constelação.